A vala clandestina de Perus é a principal dívida histórica do Estado brasileiro para com as famílias de mortos e desaparecidos políticos do Brasil. Em 90, foi descoberta uma vala clandestina com mais de 1.000 ossadas, possivelmente pertencentes, algumas delas, a desaparecidos políticos do regime militar, mas também de outras tantas vítimas ou pessoas que foram ocultadas num cemitério público municipal. Os resquícios estão aí para todo mundo ver. Não encontrar corpos de pessoas que foram torturadas e que foram desaparecidas intencionalmente pelo Estado brasileiro é um crime que é muito parecido com crimes que ainda são cometidos hoje. Por que é que eles são cometidos hoje? Porque parte da estrutura de poder que permitiu o desaparecimento e a tortura, ela ainda existe. A vala clandestina de Perus, assim como outras valas descobertas no Brasil, como em Ricardo de Albuquerque, por exemplo, no Rio de Janeiro, mostram que o desaparecimento ele não incidiu apenas sobre aqueles que estavam diretamente ligados a movimentos de resistência à ditadura, mas ele incidiu sobre largos setores da população brasileira, levando, por exemplo, no caso de Perus, à inumação de mais de 1.049 pessoas. E desde o ano de 2002, eu acompanho essa questão relativa às ossadas de Perus. Nesse período, elas se encontravam no cemitério do Araçá, desde o ano 2001, aguardando análises. E assim elas permaneceram até o ano passado, em que finalmente foi constituído o grupo de trabalho Perus, e essas ossadas estão sendo analisadas com toda a técnica, com todo o cuidado. Esse trabalho é para mostrar que estamos todos aqui ainda na luta por essa construção do Estado Democrático de Direito. É uma luta que não acaba. Hoje é uma data histórica, então, quando a gente faz o transporte dos restantes, dos remanescentes que ainda estão aqui no ossário geral do Araçá, para o Ministério Público Federal, que a pedido da Prefeitura aceitou gentilmente receber esse material para guardá-lo em melhores condições. O Ministério Público Federal disponibilizou um espaço com condições adequadas de segurança e condições adequadas para armazenamento, né, desses remanescentes ósseos que estão sob análise pelo Grupo de Trabalho Perus. Numa terceira tentativa de identificação, né, das ossadas.